Tipo. Fala, galera. Mais uma. Se não passou o peixe, na virada. Continuar fumando. O que está acontecendo? Estou botando outro. Espera aí. Vai. Se enrolar mais essa aí, pode recolher a tarrafa. Acabou. Pescador. Há 40 anos atrás, o homem que pescava, tem três tarrafas que eu estou embolado com a puta de sua tarrafa. Yeah.